muito bom ver que está tudo, né? Continua evoluindo. Muita gente nova que eu acompanho junto com o Francisco, meu marido, né? Trabalha aqui ainda. Então eu acabo aqui acompanhando, né? Construí a minha vida aqui dentro. Com todo esse tempo, só colocando números, eu entrei aqui e eu estava com 20 anos de idade. A gente realmente tem muita gratidão por ter conseguido, de certa forma, contribuir, de ter feito muitas coisas boas, né? Então, eu comecei aqui na Liber em 23 de março de 78, né, como estagiário. Fiquei 4 meses como estagiário e fui efetivado no dia 24 de julho de 78. Aí fui efetivado como dispositor de material, né, e foi nessa mesma área, o tempo foi passando, né. Antigamente era tudo manual, né, feito tudo na mão mesmo. Aí mais pra frente, foi em 94, se não me engano, eu assumi a área de almoxarifado, recebimento de expedição, né? Fiquei como encarregado. E mais para frente, no ano 2000 e pouquinho, não me lembro ao certo, eu passei a ser o coordenador de almoxarifado, recebimento de expedição e fiquei até 2023, início de 2023. No dia a dia, chegava para a gente lá no setor pacotes de requisição de material, que eram papéis também, e todos os materiais que foram entregues no dia para produção, para venda de peça, tudo. Cada item tinha uma ficha para dar baixa no estoque, dar baixa e alimentar a entrada depois. Aí, acabando esse trabalho, a gente pegava uma segunda ficha, cada item tinha uma segunda ficha também. A gente preenchia com os dados lá a quantidade para quando a gente precisava, daqui 2 semanas, 3 semanas. Aí pegava essas fichas e levava para o comprador. Levantava da cadeirinha e ia até o comprador com um pacote de ficha na mão, né? Era mais ou menos assim. E com o passar do tempo foi chegando os computadores, tudo direitinho, a gente foi assimilando, a gente foi aprendendo na raça. Então a gente pegava as baixas, né, que a gente fazia manualmente, ia fazendo no sistema e conferindo com a ficha, porque a gente fazia os dois na época, em paralelo, com medo de dar errado alguma coisa, né? Então a gente dava baixa, tudo lá, depois pegava uns itens aleatórios lá e conferia com a ficha. Ah, bateu, legal, o sistema tá funcionando, tudo, né? Mas o desafio maior foi esse, foi a confiança mesmo. Mas com o passar do tempo, até que um dia o diretor passou lá e pode jogar tudo papel fora, agora tem que ser no sistema. E a gente, vamos fazer então, agora é uma ordem. Eu cheguei na Liber, fui contratado pelo seu Fleme, na época, ele era nosso diretor aqui. E em fevereiro de 1995. E o meu primeiro trabalho foi organizar a área de produção de betoneiras. Também junto à engenharia, suprimentos, compras, né? Quando eu cheguei aqui na Liber, foi quando eu conheci o fax. Acho que tinha acabado de inaugurar a utilização do fax aqui na Liber Brasil. Bom, e lá naquela época, nós não tínhamos computadores na área de engenharia. Então, todo o projeto era feito, ele era todo calculado, usando, na melhor das hipóteses, uma calculadora científica, né? E aí fazíamos os desenhos nas pranchetas,
né, usando nossas lapiseiras e tal. E desses desenhos, nós fazíamos uma cópia em papel vegetal, que é transparente. Nós copiávamos com nanquim. E dessa cópia de papel vegetal, que era o desenho oficial, o documento oficial daquela parte, daquele produto, nós reproduzíamos, tirando cópia heliográfica. Vocês não viram isso, nem eu sei descrever ainda exatamente como que era. E essas cópias eram as cópias que nós utilizávamos na produção. Então, eu tive a oportunidade de passar por toda essa mudança de tecnologia. Aí, no final dos anos 90, veio os softwares focados na área de projeto e elementos finitos, e chegou onde nós estamos hoje, com toda essa facilidade, velocidade que nós temos hoje, Foi uma grande transformação. Aqui na Libra em 1977, eu tinha 16 anos, estava estudando alemão. Aí o professor indicou eu e mais uma colega para vir trabalhar aqui. Como não tinha na região, eles recrutou a gente. Comecei a trabalhar lá na produção de auxiliar. Depois eu fui trabalhar com as secretárias das diretorias, fui aprendendo, até que em 89 eu passei a ser secretária da diretoria. E trabalhei até 2020, quando eu me aposentei, com 60 anos. O contato exterior era feito com telefone, uma ligação que era super cara, e assim por telex. Para fazer um comunicado à diretoria, por exemplo, você usava um original de um formulário com folhas de papel carbono, punha várias folhas finas atrás e precisava bastante gente, tinha que fazer duas vezes. Era assim, muito trabalhoso mesmo. Então, as ligações eram feitas via DDI mesmo, as ligações caríssimas. Então, era até agendada certas ligações, porque era muito caro. E a gente tinha também aqui uma coisa muito moderna, na época era um malote internacional, chamava Data Post. E a gente juntava uma vez por semana tudo que era importante, que tinha que ir para o exterior, punha nesse malote, mandava para a Liberering, e a Liberering distribuía para as coligadas. E depois aconteceu ao contrário também, as coligadas, tudo que tinha que mandar para cá, mandava para Liberar e mandava para a gente. Isso aí era uma coisa muito legal para nós, sabe? Que ajudou muito, porque correio demorava, esse malote era mais rápido. Sou muito grato aí por ter participado, de ter feito parte dessa evolução, desse crescimento que a Liber Brasil teve aí de 95 até 2015. Foram anos que nós crescemos muito, Aqui foi como uma família para mim mesmo, porque aqui eu fiz toda a minha experiência profissional. Aqui eu conheci meu marido, me casei, os meus melhores amigos eu conheci aqui, toda a minha parte profissional, minha evolução, tudo feito aqui. Então, para mim, é uma família mesmo. Então, a vida foi acontecendo. Namorei, casei, construí família, e assim foi. E a satisfação também de ter trabalhado aqui dentro, que é muito grande para mim. Então, acho que
ficou marcado e pro resto da vida, com certeza.